Boa noite, pessoal. Tudo certo com vocês? Mais uma vez, Michael trazendo um videozinho. Novidade aí. A gente tá batalhando, tá na luta, né? 10 para as 3 da madrugada e o Michael acabou um trabalhinho agora. Em vase de extrato pirolenhoso em conta-gotas de 50 ml. Aqui embaixo. O rótulo tá para chegar essa semana. A gente tá bolando o rótulo, né? Então o rótulo é para chegar essa semana juntamente com a marca. E eu já tô me antecipando fazendo o envase de garrafinhas de conta-gotas, né? De 50 ml. Já tenho engarrafado também galões de 5 litros. Extrato de excelente qualidade, assino embaixo a qualidade do extrato, né? Posso garantir que ele tem qualidade ou o dinheiro de quem comprar de volta, porque realmente ele tem qualidade. É um extrato 100% puro, decantado, triplamente filtrado, instabilizado e sem adição de aditivos, né? Não tem nada junto. 100% puro, 100% orgânico, natural, tá? Então, fiz uns conta-gotas, não vou abrir, tá? Porque são tudo lacrados, então não vou abrir nenhum agora. Tenho aqui, que eu coloquei num, sei lá como se chama isso aqui, não sei o nome, tá? Tá escuro agora, então vocês têm que levar em consideração que a gente não vai conseguir ver a pureza do extrato, tá? E nem a cor dele natural, devido à falta de iluminação, tá? Mas a gente consegue ter uma boa ideia aí do extrato em si, tá? Eu vejo aí no YouTube muita gente postando. Tá, vocês desclassifiquem a cor dele momentâneo, porque tá escuro. E jogando ele contra as garrafinhas, o líquido fica bem claro, mas é uma ilusão, tá? Ó, aqui onde tá mais escuro, mais claro, a gente vê que o líquido não é tão claro quanto estando aqui em frente às garrafinhas, né? É tipo uma ilusão devido ao fundo mais preto que são as garrafinhas, são vidro, tá bom? Eu vejo aí muita coisa no YouTube aí de uns líquidos, extrato pirolenhoso, não sei se dá pra chamar assim, né? Muito clarinho, extrato pirolenhoso não é claro. Claro que muito varia conforme a madeira, né? Mas o extrato pirolenhoso, ele tem uma cor avermelhada, um acastanhado, uma cor muito bonita, transparente. Pode ser um pouco mais turvo que o transparente, sim, tudo depende da temperatura de coleta da fumaça, né? Então ele dá um pouquinho mais escuro muitas vezes, ele dá mais claro também, tudo depende da temperatura de fumaça, mas agora aquele extrato que é clarinho, esse extrato aí não é, tá? Vocês querem uma dica para saber se vocês estão comprando extrato pirolenhoso puro, provem o extrato, tá? Não é que tem que tomar um gole do extrato. Molhem o dedo lá no extrato, molhem ele e chupem o dedo, tá? Ele é um, logicamente, gosto de fumaça. Mas, além do gosto de fumaça, ele parece que é um vinagre bem forte misturado com um pouquinho de água. Esse é o gosto dele, tá? Ele é bem forte, a gente tem que... Quem não é acostumado, com certeza vai cuspir na hora fora. Mas como eu faço coleta, eu experimento ele, né? Para saber qual é o ponto de início de coleta. Então, eu sim, eu experimento ele, não tem problema nenhum, é natural, né? Claro que a gente tem que ter um pouquinho de cuidado devido ao alcatrão,
Mas esse aqui não tem problema nenhum, tá? Muito filtrado, decantado já. Mas a gente faz essa prova, tá? Então, peguei um galão há poucos dias aí, rotulado, que tá no mercado, né? Tá sendo vendido. Não vou divulgar a marca, a intenção não é afundar ninguém. Só me dá bastante pena de quem quer trabalhar certo, né? Porque a gente faz de tudo para botar uma coisa de qualidade no mercado e aí vem aquele tipo lá e põe um extrato aí 40, entre 40 e 60% extrato, o restante água, né? E isso aí não é muito bom, não. Então aqui, como eu digo, eu garanto a qualidade do extrato, extrato 100% puro, e para vocês, consumidores, não serem enganados, o teste mais prático e fácil, e que vai dizer que 100% se ele é puro extrato ou não, é molhar o dedo e encostar na língua. Como eu disse antes, logicamente ele tem um gosto forte de fumaça. E como se fosse um vinagre muito, muito forte, com um leve gostinho de água junto, tá? É uma forma que eu encontrei para dizer o gosto dele. Não é que esse gostinho de água é porque tem água, tá? Isso é uma forma que eu encontrei de falar para vocês que quiserem tirar a dúvida se o extrato é puro ou não. E agora aquele extrato que vocês molham dele e põem na boca assim e vocês aguentam bem tranquilo. E ele tem muito pouco gosto, tipo de vinagre, assim, mais aguado, logo sumiu da boca, aquele gosto, ficou só o gostinho de fumaça, nada além, não ficou nem um gostinho mais forte, assim, só simplesmente um gostinho de fumaça leve. Esse extrato tá batizado com água, tá? Então esse é o teste mais fácil. Extrato puro. Ele é forte, ele é um vinagre bem forte, com um leve gostinho de água. Ele é muito forte. A pessoa que não é acostumada vai cuspir na hora. E já o extrato que é batizado, misturado com água, tem gente que faz isso aí, infelizmente, né? Ele é um vinagre bem fraquinho, com bastante gosto de água junto. Então, de fato, a gente já consegue detalhar por isso aí, tá? Mas como eu tava falando, isso é só para vocês não serem enganados. A intenção não é falar mal de ninguém, mas bom seria se todo mundo tivesse qualidade para vender, né? Vocês não desconfiariam de um produto bom por causa de um produto ruim que compraram, sendo que o que muda é o nome, mas o produto em si é o extrato pirolenhoso, né? Então muitas vezes aí a pessoa quer começar o seu negócio e acaba estragando o mercado para os outros, né? Porque está lá colocando extrato pirolenhoso, mas ele é batizado. E a pessoa que comprar, eu por exemplo, se comprasse um extrato pirolenhoso batizado, que não fosse dar efeito, não fosse me trazer benefícios numa plantação, jamais compraria de novo, né? E aí essa pessoa que me vendeu por fazer mistura acabou estragando o nome do extrato pirolenhoso para mim. Aí a gente já perde confiança, dificilmente volta a comprar, tá? Então esse é o teste mais prático. Isso aqui é destinado para floriculturas, ou para quem não conhece que quiser fazer testezinhos, pouca coisa, né? Tem muita gente que tem medo. Vai ter o rótulozinho ainda, marca, telefone, e-mail, tudo certinho em cima. Como mencionei, o rótulo vai chegar essa semana e a gente está na expectativa, né? De novidades, tá? Daqui a pouco mais aí, seus meus parceiros de compra aí, meus amigos, vamos dizer assim, que já compraram o extrato, estão usando o extrato entre a estiagem e o cultivo dele está muito, muito, muito bonito mesmo, me ajudarem, pedir para eles fazerem uns videozinhos para mim poder botar para o pessoal, para poder divulgar o meu produto. E que realmente meu produto é bom, que ele dá efeito, que ele vai fazer o que a gente promete que ele faz, que ele vai reduzir custos na lavoura com inseticidas, herbicidas, fungicidas, etc, etc. Extrato é muito bom, tá bom, pessoal? Vou me despedindo por aqui. Breve, breve aí o Marco tá com o rótulo em cima, fazendo um novo videozinho e postando para vocês, tá bom? Grande abraço. Sucesso a todos. Tchau, tchau.